A gente vai seguir agora com a informação de São Paulo. Cerca de 25 afegãos refugiados que estavam acampados no Aeroporto Internacional de Guarulhos, eles foram levados para um centro de acolhimento em Poá, também ali na região da Grande São Paulo. A previsão é de que essas pessoas fiquem no local por até 6 meses. A Nicole Fusco está de volta para trazer os detalhes para a gente e informar também com relação à quantidade de pessoas que esperam por um abrigo, Nicole. A gente fala aí de 25 famílias abrigadas, ainda tem mais gente esperando abrigo? Tem sim, Carol. Pelo menos 4 homens solteiros estão aguardando ainda no Aeroporto Internacional de Guarulhos, aqui na região metropolitana de São Paulo, para serem acolhidos também. Mas como você disse, essas 25 famílias foram transferidas ontem, né, para Poá, também aqui na região metropolitana de São Paulo. Quem realizou essa transferência foi a Acnur, a Agência de Refugiados das Nações Unidas, em parceria com a ONG Aldeias Infantis SOS Brasil. A expectativa, então, é que essas famílias fiquem aí em média de 3 até 6 meses nesses abrigos e durante esse período as autoridades, então, e também essas organizações que estão ajudando, né, esses afegãos vão trabalhar na questão da documentação para garantir essa documentação aos refugiados e também orientá-los na busca por emprego aqui no Brasil e até mesmo na própria questão da adaptação a esse novo país, né, onde eles chegaram. Então, 4 pessoas ainda aguardam para serem acolhidas no Aeroporto Internacional de Guarulhos. A Prefeitura de Guarulhos disse que vai dar o suporte alimentar para essas pessoas e também nas demais questões que elas precisarem, né, caso precisem ali de mais alguma coisa, mas então a Prefeitura também disse que já está trabalhando para conseguir esse acolhimento também para esses 4 homens solteiros que estão aguardando por essa acolhida. A gente lembra que no final do mês de junho, ali no dia 30 de junho, 128 refugiados afegãos que estavam ali no Aeroporto Internacional de Guarulhos, eles foram também para um abrigo em Praia Grande, aqui no litoral de São Paulo. E desse grupo de 128 refugiados, 25 afegãos foram diagnosticados com sarna, e isso, claro, né, fez com que o caso ganhasse uma nova dimensão. Essa situação, que já era bastante traumática, ganhou uma nova dimensão e as autoridades, então, fizeram essa transferência, primeiro desse grupo para a Praia Grande e agora, então, para Poá, também aqui na região metropolitana de São Paulo. O fluxo de refugiados afegãos tem crescido aqui no Brasil e se intensificou em fevereiro do ano passado e o volume, inclusive, chega a ser maior, né, do que a capacidade de atendimento, pelo menos é isso que dizem as autoridades. Então, por isso que o Aeroporto Internacional de Guarulhos acabou virando ali, de fato, um acampamento para essas pessoas que estavam realmente numa situação bastante complicada e até mesmo degradante, né? Porque, como eu disse, 25 pessoas foram diagnosticadas com sarna. Desde setembro de 2021 é que o Brasil vem concedendo vistos humanitários para os afegãos, isso porque essa portaria, né, que concede esse visto humanitário foi publicada em 2021, depois que o regime talibã tomou conta ali do Afeganistão, né, de boa parte do Afeganistão. Então, essas pessoas fugiram para outros países para tentarem ter uma vida com um pouco mais de liberdade. E o Brasil tem sido, então, um desses principais países que elas têm procurado, Carol. É triste demais, né, Nicole? Uma situação de extrema fragilidade, vulnerabilidade, pessoas que necessitam dessa acolhida. Obrigada pelas informações.